Sam, é o Die Hard. O Deadman disse como usar as algemas? Use para conseguir encontrar o incinerador. Sam, acho que eu nem preciso lembrar, mas cada minuto conta ao transportar corpos para o descarte. 48 horas depois da parada cardíaca, eles necrosam e viram uma EP novinha para infernizar as nossas vidas. Presidente Strand era o símbolo do reconstrucionismo americano. Mesmo com o país destruído e o povo espalhado aos quatro ventos, ela nunca deixou de acreditar na reunião. As pessoas tinham esperança na recuperação da América porque elas acreditavam nela. Nós acreditamos na reconstrução deste país. A América resiste. Ao lado do espírito imortal da Bridget. Descontaminando o traje. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges.